Olá. Vamos ver os canários, agora estão prontos assim, estão terminando. Estão terminando a muda. Claro que tem uns mais atrasados, que estão mais novos, hein, que estão terminando a muda. Tão bonito, exemplar de Flamengo, hein. E já estão todos disponíveis à venda aí, inclusive mais do que o normal, porque eu quero tentar guardar só seis casal para reprodução, sete, quer dizer, os dois casal de branco e os cinco só de Flamengo. Olha os branquinhos que eu tenho aqui, olha esse amarelo limão, que bonito. Aí eu vou cruzar essa fêmea assim, essa aqui com o macho, a outra já está vendida. Então, aqui ó, são os calamares mais novos assim, não estão bem definidos ainda. Ó, mas dá para você ver bem as cores. Aqui também tem umas fêmeas assim, são umas fêmeas reservadas para mim assim, mas tudo depende assim. Também a gente negocia. Olha essa cobra que bonito. Aí tem essas caramelos. Daí temos esses aqui, ó, eu espero que vocês vejam bem a cor deles, tá vendo? Tem, estão empinando ainda, olha esse cobre aqui. Aí tem lá em cima, ó, em cima tem um vermelho também, ó, estão vendo aí? Essa aqui é a Maria Macho, aqui também, ó. Olha, tem essa aqui, cobre que tem as penas que saem pra fora, assim. Tem esses rosinhos, esses laranja. Essa aqui. Aqui um cobre total aqui, ó. Essa aqui, ó. Lá embaixo também tem. Tem esse macho assim. Eles vão avermelhar mais, né? Tem esse Flamengo aqui, olha, Flamengo tem pouco, hein? Quem quer tem que se apressar. Vai ser cobre de tupete. Maioria macho aqui. Aqui a maioria tem fêmea, mas deve ter um ou dois machos no meio aí. Certo, ó. Cobre, tudo cobre. Acho que fêmea. Hein? Como eu falei, o bom dele tem as fêmeas aqui, que são fêmeas que criam os filhotes sozinhos. São fêmeas assim que botam até seis ovos. São fêmeas que não tem doença e tudo, porque se vai comprar essas fêmeas lá no agropecuário, vai ser um desastre, porque elas vão se misturar com as outras fêmeas, vão pegar doença das outras fêmeas, da agropecuária. Vai ser triste. E para isso eu vendo as fêmeas assim, quase o mesmo preço que os machos, porque eu sempre vendo as fêmeas primeiro. Aqui também tem bastante fêmea. Tupete também deve ter um macho dois que nem esse aqui, ó. Parece até um canário assim, esses dois, ó. Parece canário arlequim assim, português, não parece? Olha que eles não têm sangue de arlequim português. Entende? Tem esse vermelho que vai avermelhar mais de tupete. Tem essas rosinhas em cima. Então deve ter uns dois, três machos aqui. Assim, olha esse aqui que bonito. Um cobre bem avermelhado, bem intenso. Ó. Esse aqui os caras estão procurando. Pô, esse ano vendi um monte de cobre. Já vendi mais desses 70 canários, hein? E daí tinha. Nossa, já vendi uns 15 cobre. Tá quase não sobrando nada de cobre aqui. Cobre intenso. Certo, ó. Eles estão mais em cima, daí eu filmo de novo. Filme bem para você ver. Tem essa aqui, vai ficar assim, amarelo e tudo, não vai. Tem essa aqui que vai ficar dessa cor também. É, o Flamengo avermelhado é mais essa aqui, ó. Essa aqui de tupeta, ó. Que bonita. Olha as costas dele, porque eles têm sangue de diesel também. É real. Certo? Então esses aqui estão toda a venda. É, toda a venda também. Ó. Esse aqui. Aqui também tem filhote, tá vendo? Ó.
É bastante. Só que eles são mais novos. Ó, esse aqui perdeu o rabo agora, mas ele vai crescer de novo. Ah, tem todos esses aqui. Tem uns flamengo aqui bem bonitos. Eles são mais novinhos. De repente o guarda tem um daqui, tá? Então tá aí. Esse aqui é verde, primeiro canário verde, assim, meio verde, assim, que tem aqui. Esse aqui tem sangue de lisa, por isso que é meio verde. Tupete. Esse é cinza, cinza amarelada. Esse é caramelo. Esse aqui pode ser que eu fique com ele, deve ser uma fêmea. É, esse aqui só as fêmeas com o guarda. Vamos ver. E que como tem bastante solução, eu guardo uns canários para mim, mas de vez em quando depende da pessoa se quer realmente aquele canário. Tudo aí eu vendo. Tem até uns machos assim mais antigos, que nem todo e tal, ó, eu vendo a 20 real aí, esses machos assim mais antigos. Tá, tem 2 anos. Os meus já vendi, só sobrou 4 machos assim do ano passado, são esses 4 aqui. Certo? Aí eu vou montar 2 casal de branco e preto e o resto vou mandar flamengo. Esses aqui, os meus, que eu estou reservando, são quase todos machos. Ó, tem essa aqui de óculos, que eu chamo escuro. Tem essa aqui a frente bem flamengo. Tem um de topete embaixo também que vai ficar bem flamengo. Pode ver que o laranja está passando ao vermelho. Estão vendo? Ó, tem essa aqui com sangue de lisa lá bem embaixo. Olha que bonito esse canário. Lindo ele. Tem aquela mancha em cima, hein, que lembra a mancha do Lisa. E daí estão todas as misturas, ó, é muito lindo. E esses aqui de cima. Também um que tem sangue, um pouco de Lisa. E o vermelho pequeno flamengo aí, que vai cantar muito. Tá? Olha a cor desses canais. Esse aqui tá ficando nevado. De óculos. Ó. Pelo flamengo. Só pra cima. Isso. Pra que eles vejam assim melhor. Esses aqui são reservados pra mim. Olha que eu já vendi uns 2, 3. Só tem 4, 5, 6, 7 reservados pra mim. Então é o máximo. Vou guardar alguns machos e a gente vê. Então aguardo vocês. Tá? Preço muito bom porque eu tirei mais de 140 filhotes com 11 casal. Então posso vender assim os canários, o preço bom. Então estou vendendo que nem o mês passado. E quase o mesmo preço, macho e fêmea, a mesma coisa, tá bom? Qualquer coisa, só no WhatsApp. Jacques Henri, Florianópolis, norte da ilha, praia da Daniela. E que mais? Pode vir durante a semana, assim, não tem problema. Todos não atendem assim à noite. Tá? Abraço a todos.